Estamos aqui com o Gonçalves, o selecionador nacional. Quais são as tuas expectativas para esta Liga Mundial? As expectativas, portanto, são a passagem, digamos assim, à fase seguinte. São duas seleções, portanto, das cinco que estão, que passam, e almejamos os dois primeiros lugares, portanto, em função depois também da, digamos assim, da competitividade que tiver, que houver ou que existir, esperamos conseguir esses mesmos dois lugares, conforme digo. Marrocos, Gibraltar, Itália e Escócia, qual a seleção mais difícil para Portugal? Provavelmente será a Escócia, portanto, que estará num patamar, a Escócia e a Itália, portanto, na teoria serão as duas seleções, os dois países que estarão a um nível superior ao nosso, mesmo em termos de ranking. Teremos Gibraltar, que porventura estará ao nosso nível, e Marrocos, que será uma incógnita. Portanto, eu acho que o calendário está de acordo também, ou é interessante, é vantajoso para nós, porque o primeiro jogo é com a Itália, e nos dois últimos jogos, ou o penúltimo jogo, com a Escócia. Em função do primeiro jogo, o primeiro jogo dirá muito do que será ou quais serão depois os objetivos ou a forma como conseguiremos atingir esses mesmos objetivos. Como está esta seleção nacional? Cansada, nesta fase cansada. Portanto, foram os dois primeiros fins de semana, o primeiro fim de semana e o segundo de estágio em Barcelona, muito cansativo. Foi dedicado fundamentalmente à parte física, com a componente de jogos, evidentemente, e que neste momento esperemos recuperar a equipa para no próximo fim de semana estar acima dos 100%, esperamos nós. Esta seleção tem vários campeões europeus de sub-21, achas que é importante esta junção de escalões? Sim, os jogadores que fizeram, que estão neste momento incluídos no lote ou estarão nos lotes dos 18, são jogadores que já vêm trabalhando connosco, portanto já tiveram noutras competições, inclusive o ano passado no apuramento para o Europeu ou no Europeu, portanto na Catânia, em Itália, portanto são jogadores que já estão habituados a este ambiente séniores e portanto esperamos, e como se diz, portanto é sangue novo, as expectativas são altas para esses mesmos jogadores e esperamos conseguir-se afirmar como se afirmaram no sub-21. A nível da modalidade, e como um grande amante desta modalidade, o que é que achas que esta Liga Mundial, que é uma nova competição, pode trazer para Portugal? Eu penso que a grande questão não tanto da tipologia do campeonato, porque isto efetivamente é novo, é um projeto diferente da Federação Internacional. A questão estará sempre a nível interno, portanto nas modalidades amadoras. É evidente que se calhar os meios de comunicação poderão dar uma ajuda, se eles nos quiserem acompanhar, como é evidente, e portanto eu penso que passa muito mais pela questão interna do que pela questão externa. Esperemos que consigamos, digamos assim, captar mais os meios de comunicação social para tentar dar um bocadinho mais de publicidade à própria modalidade. E a nível de captar, como estás a falar, não só a comunicação social, o que é que tu podes dizer lá para casa e para quem te vai ver, o que é que esta Liga Mundial tem? O que é que é necessário para que eles apareçam por aqui? Eu acho que aqui que diferenciar, digamos assim, dois alvos, dois públicos-alvo. O primeiro, os amantes do próprio hockey, que já o conhecem, portanto, sendo uma competição Liga Mundial e a primeira vez que vai ser disputada, só por si já é apelativa. A outra, para quem não conhece, independentemente de ser Liga Mundial ou Europeu, que seja, quer dizer, é uma modalidade, conforme vocês podem verificar, que é uma praticada ao ar livre, quer dizer, tem um piso que, quando eu falo do hockey em campo, que há muita gente que ainda não sabe o que é o hockey em campo, falo que jogamos numa superfície completamente regada por água, só por aí a curiosidade vir ver, e pode ser que fiquem amantes da modalidade, digamos assim. E para terminar, o que é ser hockey, Hugo? O que é ser hockey? É complicado de responder. Tem que se gostar muito. Eu acho que nas modalidades amadoras, no hockey ou outro tipo de modalidade, tem que se gostar muito. Tem que haver doidos, e peço desculpa da expressão, mas é um bocadinho isso, doidos pela modalidade, porque privamos-nos também, apesar de ser amador, privamos-nos de muita coisa, mas é evidente que depois o grupo, as amizades que se criam, o seio do próprio grupo, o que fica, acho que consegue compensar outras situações menos agradáveis da própria modalidade amadora, digamos assim.